É, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo. Precisa mais, Caio, do que isso para dizermos que teremos um grande jogo de futebol? Não, fantástico. Boa tarde, Galvão. Jogaço. Pelas camisas, pelos jogadores envolvidos e pelo futebol apresentado até aqui. Autoriza o árbitro. Faz o lançamento. Vindo e chegando, chegando e tocando bem. Aí o lançamento. Vai partir sozinho. Insiste na jogada. Marcado por dois. Já abre o espaço. Bruno Henrique. Partiu pela direita. Fez a enfiada de bola na frente. Rafinha. O Willian. E a bola saiu, né, mano? Saiu. Então é escanteio, vai para a cobrança. Arrascaeta. Parte com a bola dominada. Carrega, busca jogo. O Willian Arão. Felipe Coutinho. Sabe como marcar, define, diminui o espaço. Teria que mudar o desenho tático do ataque. E ainda é perigoso! Rodrigo Caio. Felipe Luiz. Rafinha. O Willian Arão. Rafinha. Aí lançamento. Boateng. Jogou para a área, quem é que sobe? Lewandowski. Três. Everton Ribeiro. Toque de bola. É falta em cima dele. Daqui a pouquinho vem aí Fausto Silva e o Domingão do Faustão. Felipe Luiz. O Gerson. Botou toque de cabeça. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol!
e já está batendo para o lado onde o bico da chuteira está apontando. E na hora começa a colocar volume, começa a ocupar o campo de ataque, começa a criar chance e fica difícil de segurar. Felipe Luiz. O William Arão. Apita. Final do primeiro tempo. E autoriza o árbitro. Recomeça o jogo no segundo tempo. Tome bola para frente. Chegou dividindo duro, Arnaldo. Lance para cartão. Ele larga a bola e vai no adversário. Boateng. Partiu pela direita. Lá para frente de qualquer maneira. A bola meio rifada. Felipe Coutinho. O goleirão defendeu. Rafinha. Olha, se você gosta de bom futebol, tá curtindo. Se você gosta de torcer, tá sofrendo, mas tá curtindo. Pra quem gosta de futebol, é um espetáculo. Felipe Coutinho. Olha a chance. Futebol Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Gerson, Felipe Luiz, o William Arão, e tome lançamento. Fez o corte. Gabriel. Fez a enfiada de bola na frente. Rafinha. Aí é sempre perigoso. É escanteio. Não, deixou o pé ali. Pelo lance normal, né? Falta de jogo. Não, houve falta sim. Que ele sim, mas falta de jogo. Exato, exatamente. Falta! E aí não tem discussão, né, Arnaldo? Falta. Falta clara, o juiz está em cima do jogo, está preocupado em não perder o controle, chamando atenção, advertindo de forma correta, está conduzindo o jogo até o momento, está bem. Rafinha. Bateu fechado. Bateu pro gol! A posição é legal, o lance é perigoso. Arrascaeta. Aí a bola tocada pela linha de fundo, agora é escanteio.
o William Arão. Lewandowski. Kimmich. Thiago. Lá vem, cruzamento. Agora sim, aponta o centro do campo, Nicola Rizzoli. Final de jogo.